Gostei aí. Pare um pouquinho aí. Tudo bom, rapaz? Qual é seu nome? Amiguinho, papai. Amiguinho? É. Tem um sonzinho aí, não tem? É. Deixa eu filmar aí. Você gosta do forrozinho? É. Você mora onde? Eu moro na Lagoa. Do jeitinho? Papai da Lagoa. Sai só curtindo na rua, é? Sim, é. Toma uma? Não, mesmo não. Só curtindo, passeando? É, não, passeando é pra gente. Eu posso colocar na internet? Vamos lá, Cacau Show. Cacau Show. Sai só curtindo aí. Você gosta de um forrozinho, não gosta? É bom, é o canário do rei. Aí é o canário do rei, né? Vou cantar um maneirão, bem do jeito que me agrada. É. O senhor não tem carro, né? O senhor não tem carro para botar som, né? É. Usar na carrocinha mesmo, né? Mesmo. Olha, que vale a felicidade, né? Felicidade pro senhor. Tá bom, tá bom.